de Urgenóis arde a fúria de um guerreiro. Em toda geração, alguns são escolhidos para a luta. Um dos três irá decidir o resultado do torneio. Três guerreiros viajarão para um grande combate. Para defender nosso povo contra Shin Tsung, você vai morrer. E suas forças do mal. Neste difícil torneio, mais uma vitória. Sua alma é minha. E nosso mundo. Serafins. Ah, começou! É tudo que você tem, feiticeiro! Você é o meu escolhido. Mortal Kombat.